Estoy esperando aquí el mensaje. Pero a mí no me echa fuera. Vai ter lá um alto número de conta. Me atrasar não vai ter mais pra comer o dinheiro. Já liguei pra mãe dele, já disse a ele, ó, bote seu filho pra procurar um emprego, porque se ele não arrumar um emprego, vem na minha casa, eu não quero ele. Pega ele, leve ele pra sua casa. Falei pra ela. Aí ela pegou, ligou pra ele, falou um monte aí pra ele, hoje saiu cedo pra ir procurar, tá aí correndo com o currículo aí. Entregar. Eu disse, aqui em casa eu não quero, se você não arrumar um emprego aqui em casa, você não fica. Eu falei logo, oxe. Ou você arruma um emprego pra correr junto comigo, oxe. Thank you.
novo? Oi. É verdade, tá nem mentira não. Chega aí pra levar um pouco, não tem cara pra deitar. O dia todo você tá se fudendo. Isso não, tá tranquilo. Isso não, vai doer. Isso não é mentira não, isso é verdade. Ele fala que vai, mãe, pra ele controlar. Depois que você perdoa ele, tá tudo bem? Ele fica de boa aí, deitado, no cu da gente. Mas sabe aqui, eu que boto a comida com a Maísa, rapaz. Aí ele falou, ah, agora eu sou responsável. Ai, ai, ainda que tá certo ainda. Vai te enrolar, a senhora vai ver. Mentira. Ele não teve nada. Posso até que tenha tido. Mas não tem mais hoje. É, mas não tem nada. Tinha, não tenho mais. Ele não corre atrás. Se ele correr, isso é uma coisa. Vai voltar aquele papinho dizendo que te ama. Ainda fumador de. Ainda cheirador. Só pensa em jogar. Minha mãe, ele. Eu, lá se esqueira aí. Joga aqui, ó, se esqueira pra vocês ligarem pro galo, mãe. Aí eu falei, esquece que minha mãe. Minha mãe vai cheirar o negócio dele. Pra te enrolar quando ele chegar. A mãe dele fica dizendo pra você bater aqui. Vai ficar com um canto pra ele ficar, hein? Ele tá empatando a sua vida. A senhora tem tanta coisa pra curtir ainda. Aí a senhora fica velha e não curtiu nada. Cara do macho que você vai fazer isso aí. Ele tá querendo ter um filho com a senhora pra atrapalhar mais a sua vida. Mentira, ele vai fazer isso pra te enrolar. Tu vai dormir e virar lá. Prepare.
Vai lá, mãe. Deus não pede aqui.
Quando vocês, dentro de vocês, tem um pacote da mente, eu preciso de uma sessão de recursos suficiente para bem arquitetadas. Eu não sou um assassino. Que? Tá achando um gesto. Deus, não deixa ela cair no papo dele, Senhor. Deus, não deixa ela cair no papo dele, Senhor. Deus, não deixa ela cair no papo dele, Senhor. Por favor. Bem, galera, espero que tenham gostado de falar de nós. Se inscreve, deixa o like, ativa o sininho de notificação, deixa o comentário. E é nóis, falou!